sendo uma motosserra aqui. Desligou a motosserra. Eu fui embora, eu vim aqui e falei, ô Wagner. E ele, eu falei, deixa eu ir embora então. Eu fui embora e ficou aqui roncando, aqui deitado no sofá. Não, o pior que eu cochilei, daqui a pouco eu acordei, eu achei que era eu que tava roncando, era ele.